este mundo you know how this works. Está cada vez mais perigoso. Se precisares de companhia, podes sempre contar com eles para te servirem e protegerem. Em maio, no canal Hollywood, estás em segurança. Anybody in that car? I want to see some fucking hands. Especial Chamem a Polícia. Domingos, dias 12 e 19 de maio, às 21h30.